Gente, então vamos apresentar, vamos começar a introdução. Vamos. Ok, diga. Então hoje nós vamos fazer uma experiência diferente, né, Alexandrina? É. Uma pessoa vai ensinar você a cozinhar dentro da sua cozinha. Olha o privilégio meu. Olha só. Olha, gente. É uma experiência para poucos, hein? É. Então, Alexandrina, apresenta essa pessoa. Quem é essa pessoa que veio te ensinar? É a Patrícia do Rio de Janeiro. E o que, que ela veio ensinar você a fazer? Fazer caldinho verde. Caldinho verde? É isso mesmo, Patrícia? Caldo verde. Caldo verde. Caldo verde. Mas carinhosamente ela falou um caldinho, né? Caldinho. É. Ô, Patrícia, bom, então se apresenta um pouco melhor, porque ela falou a Patrícia do Rio de Janeiro, né? Deve ter umas 500 lá, né? Fala, fala no que você é diferente das outras Patrícias. Pois é. Eu conheci a Alexandrina, morava lá no Rio Grande do Sul ainda, na cidade de Pelotas. Né? O meu esposo descobriu o canal de vocês. E procurando produtos da roça, e daí ficamos fãs. De repente, ele estava num processo de transferência a trabalho e a empresa transferiu ele para São José dos Campos. Ao lado da casa da Alexandrina. Começou chique, gente. Até que viemos aqui conhecê-la. Legal. Né? E hoje estou tendo esse privilégio de cozinhar com ela pra ensinar um prato na cozinha dela, olha, gente. Olha, tô me sentindo muito especial. Nossa, que maravilha! E esse prato, com o que você aprendeu, Patrícia? Olha, esse prato, eu nem lembro, gente. A minha família assim, gosta muito de cozinhar, né? Comigo não é diferente. Então, caldo verde acho que é uma comida portuguesa, é né? Portuguesa. Sua isso. Família tem origem portuguesa ou não? Tem uma descendência longe do país. E esse caldo verde é igual a sua família fazia? Você tá pra ensinar ela ou não? Se adaptou? Eu adaptei o seguinte, porque a receita original, portuguesa, você amassa a batata e pra dar um corpo na sopa. É, ela fica meio grosseira, digamos assim. Mas assim, eu prefiro bater ela no liquidificador. Ah, vai ficar um creme. Um creme. Bem mais. Aí eu ponho um pouco de couve, entendi. E ele fica verde. Ah, você bate a batata e a couve? E a couve, um pouco de couve. Aí o caldo fica verde. Aí fica verde mesmo. E põe a couve entendi. Fica fininha ali também. Mas você bate toda a batata então? Toda a batata. Uhum. Um pouco de couve. Uhum. Fica bem bonito. Legal. Ai, e bom, e esses os ingredientes eu tô vendo, tem calabresa, bacon, batatas, cebola, azeite, couve e alho, né? E alho e sal. Vou usar o alho da Alexandrina. Ah, o tempero da Alexandrina. Ai, que diabo. Ô Alexandrina, a Patrícia estreou o seu descascador de batatas, né? É. O que você tá achando dessa nova? Beleza, né? Ó. Você não quer nem experimentar pra ver se você consegue fazer? Não. Não, eu consigo. Você em frente das câmeras vai ficar acanhada. Não, eu consigo, mas deixa eu comer a faquinha aí. A Alexandrina não gosta de mudar. Ô Patrícia, você tem medidas pra isso aí? Não, você mais ou não, menos... Não, é meio que eu gosto. Por exemplo, eu gosto com bastante couve. Então tem pessoas que já não. Bota menos, bota menos, né? Pode botar mais ou menos batata também. É, eu gosto de... da carne. Aqui, no caso, hoje trouxemos 2 quilos de batata, 3 calabresas e aqui mais ou menos... acho que uns 700 gramas de bacon, né? Pra mais. 400. 400, né? 400. Tô ruim de olho. Isso. E eu ponho azeite só no prato, não ponho no cozimento, ah, legal. Preparo. Porque aí fica o aroma, fica mais, né? Com preserva o aroma, né, exatamente. Do azeite. Então, eu gosto também de aferventar as carnes, pra não ficar com... Mas você dá uma fritada antes nelas, né? Também. Uhum. Isso. Cebola e o bacon e a calabresa. Isso. A receita original não fazem isso. Põe, mas eu acho o gosto dele cru. Eles colocam cru já. Ah, então, tá. Eu já não. Pro meu paladar não acho bom. Ah, eu também gosto de dar uma refogada antes. Bem legal, de quase queimar, né? Isso. Tá aprendendo, Alexandrina? Tô aprendendo. Porque o Chico tá filmando. Tá filmando, Chico? É, senão eu vou ter que te dar o DVD pra você depois. Não, depois ele nem dá pra você. Não, pra reforçar a. Reforçar? Reforçar a receita. Não, mas essa aí quando é comida, mas ela aprende rapidinho. Rapidinha, menina. É, ela não sabe ler e escrever, mas se for comida, ela aprende. Ah, mas tem uma memória boa. De trás pra frente, cabeça pra baixo, ela sabe. Eu já aprendi a fazer, eu já aprendi essa semana duas receitas. Duas, né? É, a da batata que esmurra a batata
Engraçado aquela batata. Esmurra, eu quero ver essa. Não, esmurra. O nome da receita, batata esmurrada. É sério. Não, eu sei que é sério. É muito bonito. Ficou a batata? Bonito. É, ficou. Você vai ver, eu vou fazer pra você ver. Não fica um hematoma na batata depois? Ah, ela levou uma porrada. Dá saião pra ela. Dá saião. Saião com arnica. Isso, pra ficar tudo natural. Ai, ai. Então vamos lá, agora é descascar batatas. A batata ainda vai descascar. Agora vai ser um pouco de couve. Exato. Porque é a última batida, né, filha? Isso mesmo. Então vamos lá. Você parece aquelas professoras, né? E também é gosto da pessoa, se ela quiser fazer. Se ela quiser, né? Ou não, colocar. Essa é a sua, né, receita, né? Eu faço o que eu acho bonito. Mas você, né, você aprendeu com alguém ou você que... Não, eu que inventei essa parte. Que inventou. Agora vamos chamar. Agora bate-se com... Vamos mostrar como fica. Que bonito, ó. É a cor deixe. Vai ficar lindo. Mas aqui, senão a panela vai escorregar, vai parar lá no chão. Aí o que, que eu costumo fazer? Pego pra não desperdiçar. Ah, um pouco de caldo, claro. Mas isso eu também faço. Aliás, quando eu faço alguma comida numa panela e sobra grudadinho, eu faço outra comida ali em cima e vou pegar o tempero. É bom, né? Nossa. Ela já vem com meio caminho andado. Ela tá tomando jeito a sopa, hein? Já tá mexendo com minhas papilas gustativas. Pode pôr, né? Pode. Ela é Ana Maria e eu sou ajudante da Ana Maria. Invertemos os papéis hoje. Ela é Ana Maria. Ela é Ana Maria e eu sou ajudante. E você é a Braga. Aqui a ferventou, olha, gente. Vai jogar fora essa água. Isso. Você quer um escorredor pra escorrer, pra ir? Nem precisa, não, o precisa. Truque. Truque? Ah, cê, já sei como você vai fazer. Botar. Vamos ver se é o que eu tô pensando. Não, não é. Olha que truque. Ah, tá. Não era assim que eu tinha pensado. Não? Eu pensei que você ia fazer o pano cair, passar pelo pano mesmo. Ah, não. Agora eu vou fritar ali. Aí mesmo? Tem um pouquinho, tem, por um acaso, tem um pouquinho... Tem. Eu frito ali, ó. Aqui tem um pouquinho de... Por um acaso, de banha? Tem. Eu não sabia que você ia falar isso. Por um acaso, tem. Tem banha. Não, esse aqui, ó. Ele agora é o caldo. Isso aí já fica... Já pode pôr aqui, que ele vai engrossando, sabe? Deixar a panela aberta. Isso aí gruda embaixo, Priscila? Não, né? Não gruda, Priscila, não, né? Patrícia! Eu já tô acostumada, Gil. Já tá acostumada, né? Caçula se chama Priscila. Ah, sua irmã caçula? Minha irmã caçula. Aí piorou, né? E todo mundo chama ela de Patrícia. Ah, é? Vai entender. Tá bom, me chamam de Luiz. É? Eu já tô acostumada, até respondo.
Não vou me chamar de Maria. Não, não aqui nessa rua todo mundo me chama. Dona Maria? De... Não, me chama de Maria. Oi, Maria. Liga minha filha, Maria era outra, morreu. Eu fiquei no lugar da Dona Chico, Maria. Agora aqui. Oi. Você vai separar agora, né? Isso. Aí quando frito o bacon, eu vou picando a. Cortando as calabresas. Aí fica mais fácil. Senão você tem que colocar em duas panelas, aí. Suja duas panelas, perde mais tempo. Então assim, eu acho mais prático, né? Uhum. Mas vai de cada um. Oi, oi, oi! Agora vamos colocar o bacon aqui. Nossa, isso aí você vai colocar depois que o bacon estiver frito, né? Mas você vai cortar primeiro mais um pedacinho, né, também? É. Patrícia, você queima o bacon? Como que é? Eu deixo ele ficar douradinho. Douradinho. É. Assim, não tanto, porque senão ele fica duro. Tem... Mas quando isso. Ele começa a dourar, eu tiro. Ah, você tira, você não vai fritar a calabresa aí junto? Não, eu tiro o bacon. Ah, você tira o bacon e depois bacon. Você frita separado? É. Eu vou achar uma vasilha assim. Ah, é? Ou a gente, você ou não joga também ele aqui que já? Eu faço. Por exemplo, daqui a pouco é. Já dá pra. Quando ele começar alguns assim a ficar no ponto, eu já misturo a calabresa, que aí fica pronto junto. É, não, isso e que eu tinha pensado você ia fazer. É. Eu tiro. Vendo que ele já deu uma douradinha? Sim. Aí você joga. Aí eu venho e jogo. É o que eu faria mesmo. Ó. Aí vai ficar pronto ao mesmo tempo. Eu já jogo lá. Pode e vou pegar. Preparar a couve. Aham. Como preparar a couve? Não é só jogar a couve? Não, eu refogo com alho e cebola. Você refoga a couve separado? Uhum. E jogo lá. Nossa. Pra ficar com tempero, né? Como eu não pus tempero lá pra não ficar muito tempero. Eu refogo a couve. Você só botou um pouco de sal na água lá. Tem um pouco de sal. Aí eu boto mais um pouquinho de sal na couve. Mas bom mesmo é botar o sal mesmo a gosto ali. É, porque aqui já tem sal também, né? Aqui nessa calabresa é bem apesar salgada. De que eu tirei um pouco, né? É, na, como, saiu um pouco. É. Os portugueses vão achar a receita diferente, né? Porque eles, a receita portuguesa, a batata é amassada. Então ela fica grossinha, uns pedacinhos, mais amassadinho. Igual purê de batata quando você amassa no lugar, porque fica sempre uns pedaços maiores, né? Assim. Mas como você sabe a receita dos portugueses? Ah, mas a gente procura na internet. Receita original, olha o Wagner Costa, ó. Vai precisar uma panela pra refogar a cor? Ou vai ser nessa mesmo aí? Não, eu faço nessa. Nessa, né? Já porque nem sobrou muita gordura, ó. Aí já põe a cor. Porque quando junta muito, muita banha, aí eu não ponho porque também fica enjoativo, né? Tudo demais faz mal, né, gente? É. Saudável não. Só que não precisa torrar, senão depois ela fica dura. Aí um segredinho, um macetinho, né? É não deixar o caldo engrossar muito, porque se for comer mais tarde, vai ficar uma sopa pastosa. Aí já. Mas se colocar mais água e depois ferventar? É, pode ser. Pode ser também. Mas aí já perde um pouquinho de tempero, né? É. Aí agora quando deixa ela não tão grossinha, o caldo não tão grossinho... Dá pra tomar no dia seguinte. É. Sem que ela fique muito grossa. Isso. Aqui eu já vou tirar, tá vendo que já tem uma douradinha. Já deu ponto. Tá. Legal. A diferença de quando você pega, ó, e pica a couve bem picadinha, olha lá. É. Senão ia estar aquele... Fica aqueles fios ali enormes, né? Com certeza. Já desligou o fogo ainda não, né? Não. Tá ali. Porque aí agora eu deixo uns 5 minutinhos e aí que vai apurando o sabor.
5 minutos, bota no prato, um pouco de azeite. Um pouco de azeite. Tem quem quer, gosta de uma torradinha, vai bem. É, não tem torradinha. Ah, eu acho que isso aí, desse jeito é ótimo já. Porque já tem batata aí, né? É. Só esperar? Vamos esperar. Beleza. Trocar as baterias. Eu já falei que nem lá dentro, pode não ser isso. Olha, Alexandrina, você tem que... tem que falar a verdade, você vai gostar, Alexandrina. Aham. Ela fala? Então tá. Okay. Se ela já fala mentira, a cara dela denuncia. É, é. Não tem ih, como. Alexandrina, vamos dar a mão então, minha filha. Eu nem tento mais. Agora... Ela não mente, não. Agora deixa eu pegar o prato. Você acha? Mas aqui, a Alexandrina tá querendo remoçar. É. Eu como com um pouco de sal, não sei o que vocês queiram mais. Tá bom? Merece mais um pouco. Merece? Carece? Carece. É. Vambora lá que eu vou filmar, tá, Chico? Não, você vai servir, me sirva, eu vou por servir? Favor. É, bota uma meia concha aí pra mim. Meia mesmo, porque. Boa, vem filmar. Depois, se eu quiser. Aqui todo mundo tem que trabalhar tá pra bom, comer, tá bom. Olha. Tá bom? É isso aí, né? Você botou uma já? Viu, vai? Nossa. 3 colheres pro Chico, vai. Põe pra mim. Azeite, pimenta. Aí. Tá bom, hein? Ah, não, eu quero azeite. O azeite? Vou botar o azeite. Esse aqui? Não, pimenta não. Pimenta não. Pimenta não. Alexandrina, você tem que vir aqui cimentar também, filha. Ah, filho, pera esse. Bom. Menos, Alexandre, não vai esfriar isso aí não. A mãe já quer. Quer a câmera tá lá, ó. Oh, é. Oi, gente, eu tô tomando caldinho. Caldinho. Que a Patrícia fez. É caldo, mãe, dá caldinho. É caldo, mas eu não sei porque que eu chamo caldinho. Só porque eu não pratinho? É, não, porque aqui, aqui em São José o pessoal tem mania de caldinho. Caldinho. Todo inverno, entendeu? É a época dos caldinhos. É. E aí, acho que pegou, né? Vê se tá bom de sal. Patrícia, o melhor caldo verde que eu já comi, hein? Sério? Muito ah, bom. Tá especial. Uhum. Agora eu vou experimentar a calabresa. Mas eu ponho... Ah, aí vê o sabor. É outra coisa. Porque é muito, muito forte quando não. Você frita direto com o alimento, né? Aprendi um monte com essa receita, viu? Muito você obrigado. Sente o gosto, não descaracteriza o gosto da calabresa, nem do bacon, mas fica suave, né? É quente, cara. É. Eu vou, se eu for fazer um caldo verde, eu vou fazer desse jeito. Boa. Gente, ó, tá muito bom, gente. Faça na sua casa do jeito que ela ensinou, que vocês vão gostar, viu? Tchau, gente. Como tchau? Alexandrina! Ela nem falou nada. Essa mulher toca o telefone e sai correndo. São os fãs dela, sabe quem tá ligando? Oi. São os conterrâneos cariocas. Alô? É a Ana Padovani. Deve ser. A outra que teve aqui. A outra que veio visitar. A Duda. A Duda. Obrigado. Duda e Ana, vocês têm que vir aqui pra gente fazer uma festa carioca. Você quer experimentar? Oi. Você não vai comer? Eu vou experimentar. Você vai experimentar? Agora, tudo bem? Vamos lá. Ai, agora tá bom. Tá bom. Tá bom. Deve ser a Ivana que chegou em casa, né? Ah, é isso que ela tava preocupada. Nada, filha, que já começou aí. Mas só um pouquinho. Nós, você vai dar o seu parecer também? Não. Não? Você é um pouco tímida, né? Eu sou. Tá bom. Um pouco inteira. Menina, ficou muito bom. Essa comida tá uma comida sofisticada. Ah, obrigada. Não, mas é. Assim, eu percebi o jeito que você fez. Foi muito bom. Quando você falou grosseiro, é o contrário de grosseiro. Ela tá bem. Mas não vamos voltar grosseiro. Olha, gente, eu voltei. Voltei, gente. Alexandre, você falou como que tá? Só eu que falei. Não, tá uma delícia. Tá bom? Nossa, tá. É que tá me dando vontade de comer com arroz. Tá uma delícia, assim. Só que tá faltando arroz. Pode, pô. Não, é tudo bem, Alexandrina. Pô, você é porque pode, o arroz Alexandrina. É vai criar mais rápido. É, vai chegar. É isso também. Né? É que eu vou ali, nem sopa com arroz. É,
tem que ter uma sustância maior. Tá bom. Vai que ó. É o arroz do Valdomiro, não? É o arroz do Valdomiro. Nossa, então acabou. Olha aqui. Não põe no meu, não. Não, o seu não vou pôr, né? Eu tô achando ela ótima sozinha, assim. Não, eu tô pondo aqui. Que é gente, que coisa boa. Mas... Tá muito bom. Nossa, mas você... Tá bom, Lore. Delícia. Não, é sério, assim? Não, tá uma delícia, eu tô falando. Tá? Dá pra você... Tá, ó, isso dá pra servir num restaurante chique. Um pãozinho, né? Chique, chique, chique. Olha. Quem quer abrir um restaurante, siga essa receita que é boa. Eu aprendi a fazer, gente. Aprendeu? Não, eu quero que você aprendeu com você. Mentira, a receita. Não, só pra abrir, só pra abrir. Obrigada, Patrícia, por ter vindo da minha cozinha me ensinar obrigada. A fazer caldinho. Eu que agradeço a confiança, porque quem muito. Cozinha sabe o carinho que tem com a cozinha. A saúde do obrigada. Deus abençoe, que dê muita saúde pra ele. Gente, eu agradeço vocês terem vindo. Obrigada, eu que agradeço. E eu ter tido a paciência de esperar, ainda bem que eu esperei. Valeu. Olha, eu ia embora por 5 minutos e eu direito embora. Vocês vão perder a mensagem do celular. Bem que eu fiquei. Obrigado, viu? Você viu que você chegou? Você não viu que tava chegando no carro? É, tava dirigindo. Gente, é isso aí. Gente, o arroz tá mandando, hein?